com vocês hoje, eu, DJ Guadão, também o Kleber Barre. A gente vai tentar mostrar para vocês, vai trazer toda a atmosfera do Overnight de São Paulo, trazendo os clipes, as músicas, enfim, tudo o que transformou a Overnight em uma das maiores casas de São Paulo e do Brasil. Todo mundo ligado na nossa abertura a partir de agora. Nasce em São Paulo, a mais nova geração do som, luzes e entretenimento. Pioneira. Um projeto audacioso. Você vai recordar a Casa Noturna que estremeceu no Brasil.